Após mais um dia chato na escola, se você é daqueles que chega em casa buscando um bom entretenimento televisivo para repor as energias, temos o desenho perfeito para você. Oswaldo. Não é esse. Oswaldo. Agora sim. O adorável e sem noção pinguim Oswaldo e seus dois melhores amigos se aventuram no cotidiano de uma criança desde a escola, vida pessoal e familiar, daquele jeito bem brasileiro e bem humorado que a gente gosta. Hoje vamos falar de um dos melhores desenhos brasileiros já criados até hoje. Vamos lá. Criada por Pedro Ebolli em 2017, a série gira em torno de um pinguim que foi encontrado em uma praia no Rio de Janeiro quando filhote. Logo ele foi adotado por um casal de uma mulher médica e um pai atlético que trabalha em uma agência de publicidade. Sim, Pedro Ebolli usou fatos da vida real para criar a história em torno do desenho animado. Originalmente da Birdo Studio, conhecida mundialmente pelos mascotes dos Jogos Olímpicos no Rio em 2016, foi o primeiro desenho animado da empresa após o sucesso nos Jogos Olímpicos, usando verbas do FSA e contando com uma grande equipe. A série estreou no dia 11 de outubro de 2017 pelo Cartoon Network e posteriormente na TV Cultura, apresentando Oswaldo e sua melhor amiga Leia visitando uma locadora da cidade, que logo se tornaria o local preferido do Oswaldo, que após alugar um jogo extremamente viciante, tem problemas para devolver o jogo antes que o prazo se feche e correm o risco de serem banidos da locadora, principalmente por conta de seu outro melhor amigo Tobias não conseguir desgrudar do jogo de jeito nenhum. Usando o humor e a cultura brasileira, Oswaldo, Leia e Tobias ainda se meteriam em várias aventuras, tanto na escola com seus colegas de turma, como também com suas famílias, e claro, mais problemas com a locadora. Com grandes videogames, vem grandes responsabilidades. Logo não demorou para se tornar o desenho brasileiro mais assistido de 2017. Uma coisa que eu gostava muito em Oswaldo, que é bem raro em desenhos brasileiros, até por não terem tanta criatividade quanto em desenhos americanos, é que também o desenho girava bastante a história em torno de outros personagens. Alguns episódios são centrados principalmente em personagens secundários e Oswaldo vira um personagem de apoio. Wanderson, o dono da locadora, é um personagem recorrente muito importante para a série. Há um episódio que ele até prende Oswaldo e seus amigos em um jogo VR para ser um comandante espacial. Você me respeita que eu sou capitão e mando em você! Ou o episódio Minas para Sempre, onde o episódio é centrado na Leia que entra para um grupo de garotas formado por Sandra, aquela aluna super inteligente, completamente pirada e perfeccionista nas notas, Vivian, a jogadora de vôlei, esportista, atleta da turma. Quem é vivo sempre aparece. Ou eu deveria dizer, quem é Vivian sempre aparece. E Janete, a aluna fofa e sinistra que tem uma capivara de estimação. Só queria destacar isso. Não podemos esquecer o Geovan, o gótico da turma que tem um dos episódios mais interessantes da série, onde sua história é contada. Como ele virou um gótico por não conseguir se enturmar quando criança, e algumas crianças, algumas, né, ainda se aproveitarem dele. Por fim, temos Medeiros, o garoto riquinho da turma, filho de seu segurança Tenório, por mais que ele não aceite. Escuta aqui, moleque, entende uma coisa, o Tenório não é meu pai! Na verdade, seu verdadeiro pai é muito ausente por conta do excesso de trabalho, mas por outro lado, assim como o irmão do Jorel, a série também apresenta um ótimo modelo de metalinguagem, no qual no episódio Usuário SM-1942, Oswaldo descobre que eles são na verdade um programa de TV, e sempre que tenta provar aos seus amigos, algo dá errado. O que será que o pessoal tá comentando aqui? A voz da Leia parece a da Lara? Quem é Lara? Sim, é porque é a mesma pessoa que faz a voz das duas, pra quem não sabia.
E também para quem não sabia, antes de sua primeira temporada estrear, seus direitos foram adquiridos pela Kid Glove, empresa responsável pelo desenvolvimento e distribuição de desenhos por todo o mundo, que em 2018 renovou a série para uma segunda temporada e a partir daí, a série era co-desenvolvida por um estúdio indiano, que por um lado a série era desenvolvida bem mais rápido do que outras séries latino-americanas, mas por outro lado, a animação caiu um pouco e até por conta dos idiomas mesclados, a sincronização labial ficou horrível. Mas fora isso, beleza. Sucesso por todo mundo, maratonas, 4 temporadas e no dia 27 de janeiro de 2021, era lançado um episódio especial de Natal chamado Pais e Filhos, onde os pais de Oswaldo, Ray e Tobias veem uma nave espacial de brinquedo super irada no hype como presente de Natal de última hora e tentam a conseguir para seus filhos. No entanto, obviamente, já se encontrava esgotada. Enquanto isso, as crianças ajudam Tenório a decidir o que dar de presente de Natal para o Medeiros, que obviamente já tinha a nave. No final, sem conseguir a nave e sem conseguir um presente, todos passam a noite de Natal no apartamento do Oswaldo. E por que esse episódio é importante? Porque é o último. E provavelmente quase ninguém sabia disso, já que a série continuava a ser reprisada bem pouco, e meio que pouca gente prestava tanta atenção no desenrolar da série também, né? Até que após quase 2 anos depois, Pedro Eboí confirmava para um usuário do Twitter que a série havia sido cancelada. Ai, mas que droga de dia de tudo dá, hein? Eu não quero mais essa. Então, provavelmente ele queria continuar a série que nem um final tão decente teve, já que parece um episódio extremamente comum, e ainda não sabemos se o cancelamento partiu dos estúdios ou do próprio Cartoon Network. Agora, dando a minha opinião, eu comecei a assistir ano passado, quando o Cartoon Network tinha horários de 1 hora, meio-dia e meia-noite, reprisando o desenho, e por mais que eu não quisesse assistir, achei um desenho super divertido, prendeu muito bem minha atenção, diferente de alguns outros desenhos voltados em personagens crianças. E basicamente muita gente tem preconceito com o desenho até hoje, não só por ser um desenho brasileiro e todo mundo preferir o que vem de fora, como também por parecer mais um desenho clichê, onde temos um trio de amigos com um protagonista bobão e excêntrico, o amigo burro e a personagem inteligente dona da razão. Tipo, eu já vi isso em algum lugar, mas também em outro lugar, em vários lugares. Mas a questão é que esse desenho aqui do Brasil é sem dúvida o que mais se equipara a desenhos americanos, já que ele não é tão abrasileirado como o Irmão do Jor-El, ou tão simples como outros desenhos. Também os enredos, as piadas, são muito parecidos com o de desenhos americanos, só que adaptados à nossa cultura. Não é à toa que esse desenho chegou a ser homenageado no festival de animações mais importante do mundo, né? Bom, hoje em dia ele perde cada vez mais espaço no Cartoon Network, sendo transmitido apenas nos sábados para domingo às meia-noite, e às vezes nos domingos, quando o horário não é ocupado pelo Cine Cartoon, mas está disponível completo na HBO Max, e é um desenho super leve, engraçado, e eu recomendo muito assistirem. Bom, esse vídeo foi mais um pedido de vocês nos comentários e também nas votações. Se tiverem mais sugestões, comentem que de vez em quando faremos mais enquetes. Espero que tenham gostado e se interessado pelo desenho que, pra mim, é o melhor desenho brasileiro já feito até hoje. É isso, valeu. Oswaldo nunca mais ficou famoso, mas ficou rico depois de processar seu pai por negligência. Leia se casou e hoje mora numa linda casa de campo com seus 5 filhos.